Oi pessoal, eu sou a Anne. Quando o meu canal chegar a 10 mil inscritos, eu vou fazer um sorteio e o prêmio vai ser um relógio, tá? Eu vou dar opções para o sorteado escolher o relógio. E tem mais, eu só vou comprar o relógio quando eu fizer o sorteio. Eu vou fazer o sorteio, vou sortear um ganhador e o ganhador vai escolher o relógio e eu vou comprar o relógio que o ganhador escolher. Mas eu vou dar opções pro ganhador escolher o relógio, tá? E eu vou enviar para casa da pessoa, a pessoa não vai precisar pagar nada, nem frete, nem relógio, nem nada. É totalmente de graça. O que você vai precisar fazer é só se inscrever aqui no canal e quando ele chegar a 10 mil inscritos, eu vou fazer o sorteio. Nesse vídeo eu vou ensinar vocês a aumentar e a diminuir o tamanho da canetinha aqui do Snapchat e como funciona, tudo que dá para fazer com ela e várias outras coisas. Tô aqui na tela principal do Snap e agora eu vou fazer um Snap. E a canetinha é essa daqui, como vocês já sabem. Clicando nela, eu já tava brincando aqui com algumas cores e tal. Nesse negócio das cores, você pode mexer nela aqui, ó. Aí vai virando, ó. Eu amo essa cor aqui assim. Vira de novo. Aí vem pra esse tom acinzentado. E esse daqui que é o principal. Tecnicamente tem esse, um, dois, três, quatro. E volta de novo. Dá pra você brincar bastante com essas cores. Essa daqui de baixo é para você misturar cores que estão no Snap. Tipo, apertei aqui, tá em branco, mas se eu jogar aqui, aí vai ficar da cor que tava aqui. Mas aí eu peguei aqui e joguei pra cá. Aí, como assim é muito pequenininho, agora eu vou ensinar vocês a aumentar ela. Voltando aqui para vocês entenderem melhor. Você vai pegar o seu dedo, encostar na tela e vai ampliar, como se estivesse ampliando uma foto. É assim que a gente diminui e aumenta. Os dois dedos têm que estar bem posicionados na tela, tá? Não pode ser só um, com só um tu não consegue. Tem que ser os dois bem posicionados e você aumenta e diminui de acordo com o tamanho que você quer. Fazer agora um snap. Entro na canetinha, coloco os dois dedos na tela e agora eu consigo aumentar e diminuir. Aí quanto mais eu, opa, ó, só botei um dedo. Só botar um dedo é como se estivesse pintando. Mas aí quando eu coloco os dois, dá para me aumentar e diminuir. Ó, diminuindo, aumentando, diminuindo, aumentando. Esse é o maior que fica, tá? Não vai maior que isso. E o menor, vamos ver o menor. Opa! O menor, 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 menor. É esse pontinho pequenininho. Que quase não dá pra ver, né? Pois é. Basicamente é isso. E agora vamos descobrir mais sobre a canetinha. Ah, tem esse negócio aqui dos emojis que também são incríveis pra brincar. Eles te dão aqui uma seleção de emojis para você escolher. É, tem o coração, aqui carinha, foguinho, carinha, caveira, carinha e esse do 100. É, funciona a mesma coisa para você aumentar e diminuir ele. Só você colocar os dois dedos na tela. E só que os emojis eles ficam menor, né? Não é igual o outro do. Vamos ver. Aí o menor que fica é esse daqui assim, ó. Bem legal, né? Vamos continuar aí, deixando no médio. Tá vendo? Dá pra brincar bastante com eles. Aí, para voltar, é só apertar aqui. Para ir voltar para a cor, aperta aqui e volta para as cores. Então, basicamente é isso. Se ficou alguma dúvida, você comenta aí embaixo que eu respondo. Os links das minhas redes sociais estão todos aqui embaixo no bloco de informação.
se inscreve no canal, deixa o like, um big beijinho e até o próximo vídeo.